Depois para o rolo. Ei, falou aí, ó. Parei. Baixa um pouquinho o som aqui, tá? Galerinha, tudo bem aí com vocês? Sim. Ó, esse carinha grande ali atrás, hein? Não vai dar trabalho, não? Galera, falei com o mestre aqui. Eu vou passar um macetezinho pra vocês aqui que eu tô vendo, pelo menos os que eu vi aqui, vocês têm facilidade em montar, pegar o armlock, só que aí ficar disputando força pra arrancar o braço do cara de lá, isso daí você gasta muita energia. Se é num campeonato, vocês vão fazer uma luta só ou duas e na terceira vão estar morrendo, porque gastaram muita energia. Se pegar um cara braçudo forte, não vai rolar. Então deixa eu montar aí. Chegou aqui, montou, pegou o armlock, trouxe pra cá, o cara travou. Vocês estão fazendo isso aqui, ó. Estão colocando o pé aqui, estão puxando e não sei o que. O que vocês vão fazer? Não tá, aqui não tá difícil? Pega aqui, ó, do lado e traz pra cá. Ó. Tá vendo? De novo. Faz força aí, Naldinho. Não consigo trazer nem a pau. Coloca o pé aqui e nada. Cara forte do caramba. Pego no pulso dele aqui, travo e trago pra cá. Ele vai soltar na hora. Porque é como se estivesse dando uma americana nele aqui, ó. Ele vai soltar. Soltou aqui, ó. Que nem segura lá. Pegou aqui, trouxe pra cá, abriu, aí só traz. Senão vocês perdem muito tempo e muita força fazendo força aqui, ó. E o cara ser braçudo, o cara não vai soltar, meu. Não vai soltar. Tá bom? Cadê os dois que estavam lutando ali que pegou o armlock? Cadê o Tais? Vem cá, vocês dois de novo. Vocês estavam disputando. Monta lá nele. Depois ele faz em você, tá? Só que, ó, puxa devagar porque senão você vai arrancar o braço do moleque. Segura forte aí, igual você estava segurando. Aí você tava aí, ó. E você não tava conseguindo trazer, não foi? Não tava difícil? Agora pega essa mão aqui. Não, sem o polegar aqui, com os 5 dedos pra frente. Assim, isso. Puxa isso pra cá. Isso, devagar, senão você doa o braço dele. Traz pra cá. Ó. Chegou aqui, aí você estica. Certo?